Fala galerinha, show de bola! Eu tive uma grande ideia de como assistir o novo filme do Shazam. Se tá certo com ele, vai dar certo comigo. Então, se liga só! Shazam! Não, não foi isso que eu queria dizer! Vamos tentar mais uma vez e dessa vez vai dar certo! Shazam! Não foi bem isso. Deu ruim. Vamos de novo. Shazam! Não vai dar certo. Tony, vai daí. Deu ruim. Shazam! Tô muito palhaço hoje, tô muito humorado hoje, né? Shazam! Viu? É assim que se faz, menino. Papita, aprende! Mas tem que ser papito, né? Pra tentar essas coisas sempre dá errado. Porque comigo é assim sempre. Eu acho que não deu muito certo, não. Dá certo. Que entregação é essa, hein? Isso não vai ficar assim. Mas olha, seguinte, você já sabe, né? Pessoas, coisas, geeks, nerds, não nerds. Estamos aqui para falar desse filme que tá aí disponível nos cinemas e que você pode assistir e se divertir. Primeiro, esse filme não é para crítico. Se você vai para criticar filme, roteiro, esses negócios, não vai, não assista. Você tem diversas outras oportunidades de assistir no cinema outros filmes que você possa gostar e que até ganharam um Oscar e tudo mais, ou pretendem ganhar, não sei. Mas esse filme é para quem quer se divertir, porque é um filme que fala aquela história todinha que você já conhece do Billy Batson, que vira o Shazam. E da família dele, que vai proteger agora superpoderes, onde tem deuses querendo reaver o negócio. E quem tá em perigo? Nós, meros mortais no mundo, e ele vai ser defendido. A DC tá passando por mudanças e tem aí uma pessoa muito especial fazendo uma pequena participação. Provavelmente, futuramente, já vai ser substituída aí, então deve ser uma das últimas aparições desse personagem nesse universo. E é bem legal. O filme é bem divertido, cheio de piada, como já foi o outro, tem o mesmo ritmo do outro, contando com uma seriedade aí vinda das vilãs, que são brilhantes. Interpretadas por grandes divas do cinema mundial, né? Cinema de Hollywood. E agora tá esperando só você ir assistir. Eu queria também agradecer a todo mundo que participou da promoção que teve, né? Do Enigma, e dizer que é muito bom quando vocês participam e concorrem aos nossos ingressos. Agradecer também a UCI, que tá sempre conosco, e vai lá dar uma assistida, principalmente nos cinemas da UCI, que são maravilhosos e sempre tem promoção daquele ingresso baratinho, com aquele combo de pipoca com a feira, assim, delicioso! Até a próxima e tchau!